Esse mês para escolher justamente através da Fundação Toyota, que apoia vários outros projetos, para apoiar o Instituto da Arara Azul, que estava precisando de doações. E como a gente tinha esse grande evento, que é o Expedition, a gente aproveitou para arrecadar fundos através da compra dos kits dos clientes, uma parte é reservada e aí vai ser doado lá para o Instituto. Porque o que a gente quer mostrar é que, além da Toyota ser uma marca extremamente confiável, também é uma concessionária sustentável. Hashtag Hilux Expedition 2019. Já é sucesso total, esgotou rapidamente as inscrições e vamos embora. Estamos aqui tomando café da manhã, vamos bater um papo com a galera e pegar a trilha.
espetacular, muito bem organizado. Uma experiência única, né? Onde eu nunca imaginava adrenalina. Aprovadíssimo, principalmente para as crianças, que meus filhos amaram, então assim, espero já a próxima. Muito bom, foi muito prazeroso e a gente espera repetir novamente. Espero no próximo a gente estar junto. Com certeza, todos os anos a família vai vir completa. Ah, maravilha, né? É um dia diferente, foi muito bacana, né? E melhor do que nunca, né? Você bota a Hilux à prova, né? Esse evento tem o objetivo de agregar cada vez mais as famílias, os familiares, não só dos clientes, como também a família dos consultores de negócio, de toda a equipe da concessionária. O primeiro Hilux Expedition da Toyolex Natal, nós fizemos aí na garra. E realmente foi um sucesso, está sendo um sucesso. Já está o gostinho aí do próximo, né? Então vamos já encerrar esse, o chave de ouro que está sendo encerrado. Estamos aproveitando aqui, mas já vamos pensar no próximo.